como estás? Olá. Estás boa? Sim. Estás um bocadinho nervosa? Sim. Descontrai-te. Está bem. Faz assim com as mãos, assim, que é para deitar tudo cá para fora. Isso, bem. Gostoso, vai arrasar. O que é que cá vieste fazer? Vim cantar. Vieste cantar? Vim. E já cantas há muito tempo? Desde os 5 anos. Desde os 5. E tens quantos? 11. Epá. Já passaste mais de metade da tua vida a cantar, é? Sim. Não é? Fantástico. Então o que é que tu gostarias de ser um dia? Conta lá. Gostaria de ser médica cantora. Médica cantora? Quer dizer, médica e cantora nos tempos livres. Médica e cantora nos tempos livres. Ia cantar para os pacientes. Gasta. E é isso que gostavas de ser, era? Sim. É esse o teu sonho? Qual é o teu sonho? É poder ser conhecida como uma cantora que canta bem. E que é médica. Então o que é que tu vais cantar para nós? Canta lá. A peça de musical Os Miseráveis, o I Dream a Dream. Oh. Ah, é? Força, Constança. Podes começar. Ok. I dream a dream in time gone by, when hope was high and life worth living. I dream that love will never die. I dream that call will be forgiven. Then I was young and unafraid. There was no ransom to be paid. No soul and sun, no wine not tasted. But the tigers come at night. We tell voices soft as thunder as they turn your hopes apart, as they turn your dreams to shame. Ia estar a chorar, eu também estou quase. Momento, minha princesa. Tu és uma miúda cheia de energia, cheia de força. Aquilo que tu fizeste não foi exatamente perfeito, mas vale pela intenção e pela tua naturalidade e pelo teu atrevimento. Obrigada. Primeiro, a coragem de estares aqui aos 11 anos. Tu já viste Os Miseráveis? Já 3 vezes. Muito bem. Eu fiquei aqui bastante emocionada com a tua atuação. Tu poderias ser uma brilhante Cosette, enfim, poderias estar nos palcos do West End, de certeza. Obrigada. Constança.
que eu acho mais incrível é que tu és tão pequenina e estás aí tão frágil, e quando cantas, tu enches a sala, a tua voz cresce de uma maneira que, se eu fechar os olhos, eu penso que é uma pessoa de 2 metros está a cantar e não uma coisa pequenina. E depois mostraste uma vontade que tu tossiste, e, desculpa, falaste em português e voltaste a cantar naquela, e voltaste ali. Isso, até profissionais ficavam logo, olha, pânico, posso repetir? Tu não, continuaste. Pai, Sofia, diz que tu podes ser estrela, e eu só posso concordar. Obrigada. Constância, eu estava a te dizer que a uma determinada altura deixei de reparar em coisas técnicas, porque me emocionou. Basicamente, aquilo que eu te quero dizer é: continua a ser criança, não venhas preocupada em fazer o melhor, porque o melhor vai-te sair naturalmente. Continua a divertir-te em palco, está bem? Obrigada. E agora, Constança, o que é que a gente vai fazer contigo? Mutações? Hã? Mutações? Would you let her go? Oh, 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 oh. Would you let her go?